Olá, que fala o professor Wagner Gaspar e seja muito bem-vindo à aula 40 do nosso curso de Algoritmos e Lógica de Programação aqui no canal Programe seu Futuro. Nessa aula nós vamos aprender então como utilizar os operadores lógicos com fluxograma. Então, como nós vimos na aula anterior, nós temos três operadores lógicos: o operador lógico OU, o operador lógico E e o operador lógico de negação. Esses operadores lógicos são utilizados para a gente fazer, dentro de uma mesma estrutura de decisão, mais de um teste. E aí nós podemos fazer vários testes: 2, 3, 4, sempre juntando esses testes com um desses operadores lógicos. Vamos começar então com o operador lógico ou. E aí, vamos recordar o exemplo da aula anterior. Imagine que há gratuidade no transporte público para crianças com até 5 anos de idade e também para idosos a partir dos 60 anos de idade. Faça então um programa que peça a idade do usuário e diga se ele tem direito à gratuidade ou não. E aí, novamente, perceba que nós temos dois testes aqui que precisam ser feitos. O primeiro, verificar se a idade é menor que 6, ou verificar se a idade é menor ou igual a 5. Dá o um mesmo resultado. E o segundo teste, verificar se a idade é maior que 59, ou, novamente, verificar se a idade é maior ou igual a 60. Perceba que se qualquer um desses dois testes for verdadeiro, o usuário, então, tem direito à gratuidade. Como nós vimos na aula anterior, com a tabela verdade do operador lógico OU, o resultado apenas será falso quando os dois testes forem falsos. E essa ideia pode ser expressa, então, aqui no nosso algoritmo. Como nós já vimos nas aulas anteriores em fluxograma, nós começamos, então, o nosso algoritmo com início. Lembrando que nós sempre precisamos determinar o início e o fim. Do nosso algoritmo. Caso contrário, isso pode complicar na hora de fazer a tradução do nosso algoritmo para uma linguagem de programação. Tendo então início e fim do nosso algoritmo, após o início, nós então precisamos pedir o usuário para digitar a sua idade. Novamente, se nós queremos que o usuário exerça uma ação, tome uma ação, nós precisamos então deixar claro para o usuário que ação é essa, o que nós esperamos que ele faça. Uma vez que nós pedimos então para o usuário digitar a sua idade, o usuário vai então digitar no teclado sua idade. Nós precisamos então ler a idade que ele vai digitar. Uma vez que nós fizemos a leitura, nós chegamos então na nossa estrutura de decisão. Nós temos então aqui o nosso losango como a nossa decisão. E aí perceba que dentro da estrutura de decisão, nós vamos colocar os dois testes com o nosso operador lógico OU, nesse caso o OU mesmo, escrito em português. Se idade for menor que 6 ou idade maior que 59, nunca esquecendo, você precisa indicar qual é a saída verdadeira e qual é a saída falsa, ok? A estrutura de decisão tem três saídas: uma à direita, uma à esquerda e uma na parte inferior. Você pode utilizar qualquer uma dessas três saídas, identificando corretamente qual é a verdadeira e qual é a falsa, ok? Eu aqui estou utilizando a saída à direita para verdadeiro. Então, se o resultado lógico desse nosso teste for verdadeiro, à direita eu vou imprimir a mensagem, o usuário tem direito à gratuidade consequentemente, se o teste, se o resultado lógico do nosso teste for falso na saída esquerda, eu vou então imprimir a mensagem "o usuário não tem direito à gratuidade". E aí tanto a saída da esquerda quanto da direita precisam conduzir para o fim, garantindo então que o nosso algoritmo vai terminar. Agora vamos ver então como resolver esse problema utilizando o operador lógico e. Perceba que o nosso problema pode ser avaliado de outro ponto de vista. Ao invés de fazer a comparação verificando se a idade é menor que 6 ou se a idade é maior que 59, nós podemos inverter e procurar então pela idade não válida, ou seja, a idade que não tem direito à gratuidade. Observe que agora nós mudamos o nosso ponto de referência. nós não estamos mais testando para descobrir quem tem a gratuidade, mas para descobrir quem não tem a gratuidade e aí como fica então o nosso programa dessa forma o nosso algoritmo novamente nós começamos com início pedimos então para o usuário digitar a sua idade, fazemos a leitura dessa idade. E aí, perceba que dentro do losango, na nossa estrutura de decisão, eu não tenho mais o OU, eu tenho agora o E. E perceba que o nosso teste mudou. Agora eu estou verificando se idade é maior que 5 e se a idade é menor que 60. Perceba que o operador lógico E, eu preciso que os dois testes sejam verdadeiros. Para que o resultado final seja verdadeiro. Então, se a idade for maior que 5 e, ao mesmo tempo, a idade for menor que 60, à direita, quando for verdadeiro, eu vou então dizer que o usuário não tem direito à gratuidade. Consequentemente, se qualquer um dos dois testes for falso, como nós vimos na tabela verdade, a minha saída então vai ser à esquerda. O meu teste final vai ser falso. E eu então vou imprimir na tela que o usuário tem direito à gratuidade, ou porque o teste idade maior que 5 foi falso, ou porque o teste idade menor que 60 foi falso, com o operador lógico E, se um deles for falso, o resultado final é falso. E novamente, eu não posso esquecer, para finalizar o meu algoritmo, tanto a saída à direita verdadeiro quanto a saída à esquerda falso precisam conduzir para o final do meu algoritmo. Só então nós temos certeza que o algoritmo finalizou, ok? Nunca esqueça do início e do fim do seu algoritmo e de indicar em toda a estrutura de decisão qual é a saída verdadeira e qual é a saída falsa. Por fim, o nosso último operador lógico é o operador de negação representado aí pelo sinal de exclamação. Esse operador ele é mais simples. Basicamente, ele nega o resultado de algum teste. Ou seja, se o resultado lógico de um teste for verdadeiro, ao negar teremos como resultado falso. De forma semelhante, se o resultado de um teste for falso, ao negar teremos como resultado verdadeiro. E aí vamos ao exemplo então com o nosso algoritmo aqui para verificar a gratuidade da passagem no transporte público. Novamente iniciamos o nosso algoritmo com início. Imprimimos na tela então uma mensagem para expressar o que nós queremos que o usuário faça, pedindo para ele digitar a idade. Na sequência, nós lemos então a idade que ele vai digitar no teclado. E agora perceba que nós temos então o nosso losango, a nossa estrutura de decisão. E aí vamos por partes. Perceba que dentro do par de parênteses mais externo. Nós temos à esquerda a nossa negação. E aí por que que nós temos um par de parênteses mais interno? Porque se eu não colocar esse par de parênteses interno, eu não vou estar negando o resultado final. Eu vou estar negando apenas o resultado do teste idade maior que 5. E eu não quero negar apenas o resultado do primeiro teste. Eu quero negar o resultado final, OK? Então como que isso vai funcionar? Perceba que nós temos dentro do par de parênteses mais interno um teste idade maior que 5 e idade menor que 60. Então, na verdade, o que, que a gente está verificando nesse teste? Se o usuário não tem gratuidade. Então, imagine que o usuário digite 40, por exemplo: 40 é maior do que 5, verdadeiro, e 40 é menor do que 60, verdadeiro. Como nós vimos lá na tabela lógica. Verdadeiro com verdadeiro no operador lógico E, dá verdadeiro. Só que eu estou negando. Verdadeiro negado dá falso. Se deu falso, ele não vai fazer o que está dentro do se, si, ele vai para o se si não. E nós vamos imprimir, então, a mensagem: não tem direito à gratuidade, que está aí à esquerda, no caminho falso, que é coerente com o valor digitado: 40 anos. Contudo, imagine que o usuário digitou aí 65. Vamos novamente para o nosso teste: 65 é maior do que 5, verdadeiro. E 65 é menor do que 60, falso. Opa, operador lógico E, verdadeiro com falso dá falso. Falso negado dá verdadeiro. Se deu verdadeiro, ele vai fazer o que está dentro do si. Tem direito à gratuidade, que nós escolhemos aí o lado direito. E aí novamente, dois detalhes importantes. O primeiro, não esqueça de indicar qual é a saída verdadeira e qual é a saída falsa, OK? Tanto a saída verdadeira quanto a saída falsa precisam conduzir para o final do algoritmo. Só aí nós teremos certeza que o algoritmo finalizou e vamos evitar qualquer má interpretação na hora de traduzir o algoritmo para qualquer linguagem de programação. Se ficou qualquer dúvida, posta nos comentários que eu terei o maior prazer de responder. E enquanto isso, deixa seu like aí no vídeo, isso é muito importante para o canal. E aproveita e se inscreva se você ainda não é inscrito. Do mais, um grande abraço e até a nossa próxima aula.